O Tribunal Regional Eleitoral marcou para dezembro uma nova eleição para a escolha de substitutos. Nossa equipe foi hoje até a cidade para ouvir a população, que vê a escolha como uma esperança de dias melhores. Depois de um ano de muitas mudanças no comando da cidade de Americana, os moradores receberam no fim da tarde desta terça-feira a notícia sobre a nova eleição que será realizada no município. De acordo com o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, o novo prefeito será escolhido no dia 7 de dezembro. Para a população, será uma oportunidade de melhorar a situação política vivida por aqui. É melhor ter outra votação para melhorar a situação aqui de Americana. Pelo menos vai definir quem que vai assumir a cidade. A decisão de caçar o então prefeito Diego Denadai e o vice dele, Semi Calil, foi tomada pelo TRE depois de verificar que as 75 mil revistas usadas na campanha dos dois para divulgar as ações realizadas pelo governo tiveram os valores declarados abaixo do custo real, o que configura Caixa 2. Na semana passada, o presidente da Câmara de Vereadores, Paulo Chocolate, tomou posse como prefeito interino de Americana, no lugar de Diego. Para os moradores, sobram reclamações da indecisão de quem é o chefe do executivo e do abandono vivido pela cidade no governo atual. Quem sabe se mudando melhora um pouco, porque faz quase uma hora que estou aqui esperando o ônibus e não tem. Passa. Coisas abandonadas, coisas que ele prometeu fazer, não fez nada, tá uma palhaçada. O registro dos candidatos ao cargo de prefeito pode ser feito até o dia 7 de novembro. A propaganda eleitoral será permitida a partir do dia 8 do mesmo mês. O prefeito cassado de Americana, Diego Denadai, e o vice, Semi Calil, não poderão participar do pleito. Bom, nós entramos em contato com a atual administração do prefeito Paulo Chocolate, que reassumiu a prefeitura no dia 21 de outubro. Nós fomos informados que em 10 dias de governo foram 148 funcionários comissionados demitidos, além de 329 concursados que perderam o adicional de gratificação. Isso teria gerado uma economia de mais ou menos R$ 1 milhão por mês aos cofres públicos. Além de Americana, cidades de Bento de Abreu, Cajamar, Indiana e Jumirim também terão novas eleições no dia 7 de dezembro. Abuso de poder econômico dos meios de comunicação foram alguns dos motivos que levaram à cassação dos mandatos desses prefeitos eleitos em 2012 pelos eleitores também desses municípios. E daqui a pouco, o Hospital Mário Gatti, em Campinas, completa 40 anos. Música.